Olá pessoal, esse é o mini ventilador de mesa da marca Ventisol. Ele vem com um adaptador USB para você ligar direto no seu computador e também vem com a fonte se você quiser ligar na tomada. Eu vou ligar ele agora para vocês verem a potência. Ele é bem forte o vento dele. É um produto de excelente qualidade, consome apenas 3 watts, ele é super silencioso. Ideal para você ter na sua casa, na mesa de trabalho, no escritório, para você poder se refrescar nesses dias quentes.